hello my dear friend and welcome to one more video i gotta follow i am leonardo leite and i am in my new apartment and yes just moved in it's been uh, seven days since i moved in so as you can see it's kind of messy in here but i'm loving this place and then uh, in, a, in another video i can show you uh, around anyway This video, my dear friend. É para dizer o seguinte. Primeiro, que eu não sei se você está sabendo, existe uma lista de WhatsApp do Agora Eu Falo, onde eu comunico com a galera, atendo, é, respondo perguntas e envio. Tudo que, eu, tudo que eu faço de conteúdo, eu envio pra, primeiro para essa lista de WhatsApp. Se você quiser entrar nessa lista de WhatsApp, remember, não é um grupo de WhatsApp, e sim. Uma lista de transmissão onde eu envio e todo mundo recebe, mas é como se você estivesse conversando comigo direto no WhatsApp. All right? Não tem aquele tanto de gente falando good morning, good evening, boa noite, Bom dia! Alright. Okay, então é o seguinte: Poxa, tá bombando essa lista. All right? E hoje I to talk about a question that I got from uh, Wagner. E o Wagner fez uma pergunta aqui para mim. Seguinte, eu vou ler a pergunta para você, ok? Hello, Leo. When I listen to your videos and audio material, I always translate automatically to Portuguese. Is that normal? I understand everything or almost everything, but always thinking in Portuguese. Even when you talk in English, please help me understand. If that is possible, or how that is possible. Well, Wagner, that's possible, my friend. Muita gente é, é, se preocupa com isso. And you know what? It's not something that you should worry about if you're thinking in Portuguese or in English. O mais importante é que você vai ficando cada vez mais confortável. Quando você. E outra, essa, esse switch. Ele é involuntário. Alright? Eu, por exemplo, eu não tenho uma, um, um momento em que eu ligo aqui e falo assim, estou pensando. Eu já não penso mais em que língua eu estou pensando. Ok? Então, é, quando essa história de pensar em inglês e pensar em português é muito relativo. Alright? Então, se você está se sentindo confortável, entendendo o meu material, quando você me escuta, quando você está conversando com um nativo, escutando um filme ou um áudio, e você está compreendendo aquilo ali, se na sua cabeça você sente que aquilo está sendo, tá sendo passado para o português, olha, vou te falar uma coisa: se você estiver entendendo rapidamente. A chance de você estar pensando em português é pequena. Mas a gente não entende, porque, como é uma coisa nova, a gente não sabe se a mente está pensando em português inglês. And it's not really important. Alright, Wagner? Então, não se preocupe. O que pode estar acontecendo é o seguinte: quando a gente fica. quando a nossa mente fica querendo certificar. Que nós estamos entendendo, aí ela começa a querer traduzir tudo, você começa a querer traduzir tudo que você está escutando falando para si próprio em português. Isso atrasa muito na questão da fluência no, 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 no quesito de rapidez de diálogo, porque você vai gastar tempo para poder traduzir para si próprio, ou seja, falar mentalmente para você. Aquilo que você já entendeu, mas normalmente esse, essa, essa portuguese translation acontece por falta de confiança. Você não acredita que está entendendo. Isso passa, alright? Isso passa. You know what? Let me, let me tell you something. Right now, I am talking in English to you. I can't tell you if I'm thinking in Portuguese or in English. I really can't. Okay? Maybe I'm thinking in Portuguese and translating really fast? Mm, I don't think so. Quando você consegue falar as duas línguas, pouco importa se você está pensando em português ou em inglês, right? A sua boca vai e solta o que você já sabe. O mesmo acontece quando você está escutando. All right? So, thinking in English is not real is not something that you should Worry about. It happens. Okay. It sinks in. All right. Bom, eu espero ter ajudado. Não sei se eu respondi. A pergunta foi se isso é possível. Sim, é possível e não é tão importante desde que não é... slow down your conversation. All right. Bom, anyway. Quem quiser entrar no, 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 na lista de WhatsApp, eu vou deixar o link aqui embaixo, alright? Uma outra coisa também que eu queria avisar para você... Ah, uma outra coisa é o seguinte, é, inscreva-se nesse canal para toda vez que eu postar um vídeo, você já receber esse, a notificação de que eu acabei de fazer um vídeo, alright? E siga a gente lá no agorafaloacademy.com. I hope you have enjoyed this video and I hope to see you on the next YouTube video. Thank you so much for watching and bye bye.